no lelelê. A Foco Produtora e o Clube Náutico Tapense não param. E dia 12 de novembro, vamos pagodear com Vaguinho e Banda. E mais, os melhores DJs tocando as mais pedidas. 12 de novembro, a tua festa é no Clube Náutico Tapense, com a pagodeira da Foco. Aí sim, hein? A Polícia Rodoviária Federal prendeu na tarde do domingo, 6 de novembro, dois homens e um veículo Corsa com munições de diversos calibres na BR-116 em Camaquã. Segundo informações, os indivíduos seguiam no sentido interior capital quando, após denúncia anônima, os policiais abordaram os suspeitos. Os indivíduos de 47 e 48 anos foram conduzidos à Delegacia de Pronto Atendimento de Camaquã, onde foram autuados em flagrante delito e presos sem direito à fiança.